Acidente registrado aqui na Avenida Doutor Armando Cajubá, antiga Avenida 3 de Maio. Colisão carro e moto. Uma pessoa gravemente ferida já foi conduzido para o pronto-socorro aqui da cidade de Parnaíba. Situação que ficou aqui o carro, a frente do carro totalmente destruída, galera. Bateu nessa árvore aqui, ó. Destruiu a frente aí do carro. A situação é essa daqui, ó. O acidente aconteceu na Avenida Doutor Armando Cajubá, antiga 3 de Maio, esquina com a rua Delbão Rodrigues. Colisão de carro e moto agora há pouco aqui na cidade de Parnaíba.